serrinha aqui, ela é um pouco mais curta, né? Ela é menor um pouco, ela vai de Paulo de Fronten a Mendes. Praticamente essa aqui é a continuação daquela outra que eu falei, que dá, vou deixar na descrição no link. Essa aqui é a continuação da outra, que na outra vez não deu pra filmar o restante. Essa curva aqui, ó, é praticamente um sinal de maior que. A galera da matemática aí sabe. Ela faz um V mesmo, ó. Aqui, ó. Essa aqui, como a de Miguel Pereira e tal, elas só se tornam perigosas de verdade porque as pessoas fazem ela ficar perigosa. Porque ela por si só, ela já é perigosa por si só, né? A sinalização não é tão boa assim e tal, ela é mão dupla. Mas o que faz ela ficar perigosa, na verdade, é a falta de. Educação, o cara tá cortando, acabou de passar um cara cortando o outro. Não tem faixa pra ultrapassagem aqui. Quem vem descendo não, só quem tá subindo que tem a segunda faixa. O cara vem cortando o outro na descida numa faixa dupla contínua. Então ela se tornou perigosa porque o cara quis. A pessoa quis que se tornasse perigosa. Eu tô subindo de quarta marcha 50 por hora, 1550 giros. Quando nós